assuma a presidência do TCE-NG e coordena todo o projeto Fortalecimento do Controle e do Apoio à Gestão Pública. Paulo Vicente Guimarães Silva, para apresentar o aplicativo Lupa de Minas e o Fiscalizando com o TCE. Paulo Vicente é engenheiro civil pela Universidade Federal de Minas Gerais, especialista em análise de dados aplicado ao controle externo pela Escola de Contas e Capacitação Professor Pedro Aleixo, pós-graduado em análise de sistemas de processamento de dados pela FUMEC, em controle externo pela PUC Minas e em direito público municipal pela Univenas. Bom dia a todos. Eu agradeço a presença de vocês aqui presente, mesmo no evento presencial. Nós estamos inaugurando um evento, um treinamento presencial, então a gente fica bem ansioso, né, na hora que chega, mas é importante a gente estar aqui junto. O Lupa de Minas, ele foi idealizado a partir de uma situação, um problema que a gente visualizava dentro dos municípios. A informação chega no tribunal de uma forma muito, vamos dizer assim, uma forma, né, quanto de dinheiro que entra, quanto de dinheiro que está saindo para determinada ação, em que isso para o cidadão comum é difícil dele perceber se ele não está dentro do setor público, se ele não conhece a administração pública. Então, a gente, motivado por esse problema que o cidadão não consegue enxergar o que está acontecendo ao seu redor de uma forma mais clara, a gente criou e desenvolveu dentro do tribunal esse aplicativo Lupa de Minas. Eu vou subir ali para vocês, vocês vão me olhar de longe. Estou aqui, vocês estão vendo a minha figura. Vocês acham que está composta a minha figura? Está tudo certo com a minha figura? Essa transparência que eu estou mostrando para vocês é suficiente para vocês enxergarem como extrapolar o setor público. Eu estou mostrando uma carinha bonita, que eu estou fazendo obras, que eu estou fazendo uma série de atividades, eu estou dando essa informação e eu estou aparecendo arrumadinho, né? Agora, eu vou fazer uma coisa. Vou tirar o paletó. Na hora que eu tirei o paletó, vocês estão achando que eu continuo com o povo? Vocês estão me enxergando? Não, eu não sou completo. Vou chegar mais perto de vocês agora. Olha como é que a minha cabeça está toda abarrotada. Vocês estavam vendo que a minha cabeça estava abarrotada? Estava dando para ver com o palestrão? Não dá para ver, dá? Justamente. Então, é isso. A nossa tentativa. Enxerga as coisas. Isso que eu estava falando. O cidadão, ele vai acreditar na informação que está sendo dada para ele, né? Todas as obras e todas as coisas. Esse APP tem finalidade de dar ao cidadão as informações fiscais do seu município de forma lúdica e de fácil entendimento para que ele possa exercer controle social. O que tem a ver aqui, né? A área colocou o controle social de costas, o controle interno de costas e o controle externo também. Mas o que tem a ver com os controladores internos, esse grupo de
questões relativas à educação. Esse aplicativo vai responder todas as perguntas que ela fez. Todas. Vocês vão ver na sequência dele. O tribunal construiu esse aplicativo em parceria com o Ministério da Justiça, com o Fundo de Direitos Difusos, né? Uma emenda parlamentar do senador Antônio Anastasia. Por isso ali a gente colocou a parceria. Uma administração transparente permite a participação cidadã na gestão pública, onde o povo exercerá o direito de opinar sobre prioridades, compartilhar, decidir, validar, protegendo a aplicação dos recursos públicos na geração de benefícios. Não basta conhecer, é preciso compreender as informações divulgadas. Conhecer não atende às expectativas do cidadão, que também exige qualidade informacional em espaço temporal. O aplicativo funciona da seguinte forma. Você escolhe o município que você pretende escolher, pretende conhecer. Você é de qual cidade, Nércia? Já sim. Você é de qual cidade? Cachoeira do Pajeú. Né? E assim por diante. São cidades próximas de Alcantônia? Todas as cidades aqui são próximas, né? Quando a gente construiu o projeto, a gente dividiu o estado em várias regiões e puxou Vale do Jundiaí, Vale do Rio Doce e de Pitonha e convidou para esse evento aqui, para poder estar na cidade próxima. Eu vou escolher o meu município, mas eu posso escolher o município vizinho e ver como é que está lá também. O que está acontecendo lá, eu posso comparar o meu município com qualquer município do meu lado, vamos dizer assim, ou seja, onde as condições são semelhantes às do meu município. Municípios que têm o mesmo tamanho do meu. E como é que está sendo construir isso lá, né? Construir a administração pública. Aí eu escolho também o ano e começo a navegar. Ele vai dar uma série de informações de como o aplicativo funciona e logo depois ele entra na página de educação. Então ele vai falar lá, transporte escolar, gastou tanto, administração direta da educação, ou seja, taxa administrativa da educação, está lá. O ensino infantil, quanto gastou, fundamental. Educação jovens e adultos, educação especial. Eu posso, se eu não quiser olhar a educação, eu posso escolher aqui embaixo, a saúde, eu posso escolher obras, convênios, licitações, processos, que é para mim, para o tribunal. Você pode ver o que você quiser. Quando você tecla ali do lado, no símbolo, vai abrir mais informações. Só que, se, de onde vem esses dados? De onde estão saindo esses dados que o aplicativo está falando aqui? Quem que ele lembra? Qual que é a base de dados que foi feita? Que a gente usou para colocar essas informações? Está no SINCOM, o Sistema Informatizado de Contas Públicas, Contas Municipais. Estão todos lá no SINCOM. Se por um acaso o município fizer uma declaração errada, se ele falar alguma coisa errada dentro do SINCOM, porque ele declarou, então o SINCOM é tudo declarado, vai sair do aplicativo automaticamente. Então, se o valor da licitação era de 20 mil e ele colocou 200 mil, vai sair 200 mil no aplicativo. O que o controlador interno vai ver na hora? Isso aqui está errado. Se ele entrar no aplicativo e ver que a licitação está com o valor de 200 mil e ela de 20 mil, o cidadão também vai saber, porque isso aqui é forma lúdica da comunicação para qualquer cidadão entender. Qualquer cidadão que não está ligado à administração pública, ele vai entender o que está falando aqui. Ah, pegar tudo isso aí com o ensino infantil, se ele colocar na pública errada, no grito público, errada a informação, vai sair errado aqui também. Tem toda a justificação, né, do Tesouro Nacional para
se colocar informação dentro do segundo. Se botou no lugar errado, sai errado aqui também. Então, existe uma responsabilidade muito grande de quem informa para o tribunal através do segundo. Né? Na hora que eu clico no marquinho ali, ó, vai aparecer. Se eu cliquei no transporte escolar, aparece para mim aqui a frota do município, com tipo de veículo, total de alunos transportados, total da distância percorrida, aparece isso tudo. Aí você vai saber o seu transporte escolar, o que o seu transporte escolar está fazendo. Isso é importante para o controlador interno. Ele tem que saber que, bom, se o ônibus está fazendo o transporte, ele é da prefeitura, ou se ele é contratado, ele é terceirizado. Qual o percurso que ele faz, quantos quilômetros ele anda, quantos alunos ele transporta. Está errado? Está errada a informação? Vocês vão saber, embora. Esses, o sistema de controle de quem está informando, está errado. Se eu clico no ensino infantil, você vai também saber as escolas do ensino infantil da rede. O curso provável por escola, com base no número de alunos. Então, o que a gente fez? Colocou todas as escolas ali, da prefeitura, sejam estaduais e municipais, no caso que são só as municipais, né? A gente pegou o gasto que tem no ensino infantil e dividiu pelo número de alunos, mais um pedaço da administração na proporção do número de alunos, quanto que gastou lá na administração para atender esses alunos do ensino infantil de acordo com a proporção do número de alunos, entendeu? Total de alunos, né? A quantidade de infantil nessa proporção é jogada na administração, aí eu somo os dois e calculo o número, o gasto provável por escola. Deu para entender a conta aqui? É matemática? Deu para entender? Aí vocês têm uma noção de quanto custa um aluno do ensino infantil. Aí você vai saber quantos alunos também tem em cada escola, quais foram as escolas. Ah, você pode saber também o número total de alunos por escola por tipo de ensino. Você pode olhar no ensino infantil, no fundamental 1 e no fundamental 2. Só que nós não temos essa distinção dentro do SICOM da quantidade do fundamental 1 e 2. Nós temos só direto do fundamental inteiro. Então, eu também botei o custo de alunos do fundamental e não do 1 e do 2. Talvez futuramente a gente consiga fazer isso. O número de alunos, talvez os alunos que eu falei, que você pode comparar com o município do lado, se eles estão gastando a mesma coisa que você. Entendeu? Está vendo aquela quantidade de pessoinhas que estão ali, ó, do lado? Só para ter noção, você tem mais alunos no ensino fundamental do que no aluno, que é aluno do ensino infantil. Mas ali ele está falando quanto que representa cada bonequinho daquele ali, quanto que não sabe o que a gente vai ver. Tá? E os profissionais do magistério? Uma colega nossa vai falar do capítulo de na parte depois, com vocês também. Se eu informo errado no KPMG, eu também botei erro aqui nessa planilha. Entendeu? Então, o KPMG é um outro sistema que o tribunal tem, que a gente tem todos os dados de todos os servidores municipais que estão ali. E se você informar errado, vai sair errado no também. Então, vocês estão vendo? Nós estamos facilitando a vocês, controladores internos, acompanharem os gastos que estão sendo realizados nas áreas de educação, na área de saúde também vai ser a mesma coisa, vocês vão ter as mesmas informações. Você pode saber se o aluno fundamental atingiu a meta do índice de desenvolvimento da educação básica do
prédio, lugar pela FDE, cada ano limpa. Ou seja, talvez os alunos estão tendo desenvolvimento pedagógico satisfatório. Temos uma outra tela que demonstra o monitor de carbono nos últimos 3 anos. Será interessante você comparar com os municípios vizinhos. Então a Maria mostrou para vocês lá o IDEB. A gente também está colocando o IDEB aqui, o município. E qual era a meta que tinha que ser atingida? Se ele não atingiu aquela meta, a carinha não conseguiu atingir a meta, a carinha vermelha. Se ele conseguiu atingir a meta, o aluno não dá. Tá bom? Isso vai aparecer também. E vocês vão ter também uma parte dos últimos 3 anos. Na parte de saúde, nós tivemos que, com a questão da pandemia, a gente teve também que buscar ferramentas para informar o que estava acontecendo dentro da saúde também. Mas, independente disso, a gente sabe que o gasto mínimo com a saúde é 15%. Então, o aplicativo também na educação ele vai colocar o 15%. Ele vai colocar que se o município cumpriu a meta de 15% lá na educação. Tá? Então, depois fica mais rápido para vocês conseguirem atuar, se vocês baixarem o aplicativo. Aí, vai falar da mesma forma, né, os gastos. A gente transformou as palavras que estavam lá na saúde, as pessoas do dia a dia não conhecem. Atenção básica, a gente colocou serviços de saúde, assistência hospitalar e ambulatorial, suporte profilático e terapêutico, alimentação e nutrição. Então, pela vida, não sei se está dando para vocês enxergarem, está falando lá, alimentação e nutrição, não houve gasto. Em que lugar que não tem gasto com alimentação e nutrição, menino subnutrido, menino de situação precária, de peso baixo, porque não tem gasto com alimentação e nutrição? Qual é esse que não tem isso? A plantação teve, esse em particular. Suposto ao lado terapêutico, né? Aqui está repetindo na tela do lado, sobre doenças, é prevenção, controle de doenças, prevenção do risco de saúde. A gente foi transformando, como eu falei na palavra. Agora, já no coronavírus, a gente comparou cada município com o estado. Então, lá em cima a gente tem a população do estado, quantos estão em atendimento, quantos estão recuperados e quantos óbitos. Do outro lado, as mesmas informações por município, né? Quantos habitantes, quantos em tratamento, quantos recuperados e quantos óbitos. Embaixo, a gente colocou a população, o número de vacinas, o quanto que vacinou no estado, o total de vacinados no estado, primeira dose, segunda dose, dose única. Mesma informação aqui dos municípios, né? População, total que vacinou, primeira e segunda dose única. E embaixo aqui no azul, quantidade de vacinas que chegaram para o estado e quantidade de vacinas que chegaram para os municípios. Então a gente tem que saber, a gente vai saber o dado real, isso aí, a fonte de dados aqui, é a Secretaria Estadual de Saúde. Então, a Secretaria nos informou, vocês têm como acompanhar a vacinação no seu município, quando as vacinas chegaram, se tem vacina parada, vocês vão saber também, porque se está tem uma quantidade grande de vacina no município e não for vacinado o mesmo número de pessoas, tem um estoque, e se esse estoque está pouco, está muito, ou está controlado. Ok? Ele também vai saber quais foram os gastos, né, que foram realizados no combate à pandemia. Se comprou luva, se comprou água sanitária, qualquer coisa que comprou para o combate à pandemia,
vai aparecer ali. E vai aparecer também as licitações vinculadas à pandemia. Ó, rápido para vocês, não é? Fácil de vocês acompanharem todo esse processo. Pode falar. Então, aplicativo, você baixa aí. Tem mais aplicativo. Vai colocar aqui o aplicativo no link. Vou não colocar, vou colocar. Tá, mas você tem que informar a gente lá no tabuleiro, aí a gente corrige. Vou mostrar daqui a pouco. Receita de esquerda. Como é que funciona a receita de esquerda? Todo mundo tem orçamento, não tem? Vocês acompanham o orçamento do município? Acompanham ou não? Pois é. Então tem uma receita prevista e uma despesa fixa, não é assim? Só que a gente colocou só receita e despesa prevista e depois. Então, prevista e despesa realizada, também uma receita, uma despesa prevista. A gente facilitou a informação do município, tá? O que, que a gente quer mostrar também no município? A receita que ocorreu, de fato, ela vai estar passando pela entrevista e aquela que ocorreu. O município está chutando a receita, ele está tá com base nas informações dos anos anteriores, ele está jogando todas as informações para fazer a receita prevista, e ele pode botar uma receita ali em cima e botar uma receita ali em cima também, por espelho, né? Aí a gente pode ver as despesas da mesma forma. E a gente faz um comparativo, vamos ver se você está no próximo aqui. A evolução nos últimos anos também. Se ele está acertando, se ele está errando, já na situação realizada. Entendeu? Mas vocês têm dois canais aí para vocês verem. Vocês têm a previsão correta. E a execução está de acordo, ou seja, nós não estamos em déficit. A gente está gastando mais do que a gente tem, ok? Quantas parcerias? Com quem? Para quê? Qual o valor? Por exemplo, o Clão fez uma parceria com o Ministério da Justiça através de emenda parlamentar. Vocês também vão fazer. Eu faço várias parcerias, não falo? Até entre vocês, vocês fazem parceria. Como que está passando, qual que é o objetivo. Então, o aplicativo, ele vai mostrar todas as parcerias, seja nível estadual, municipal, federal, todos os recursos que entraram, para quê, quanto tempo vai demorar para poder ajustar, entendeu? E o valor, que é mais importante também. Ao cidadão, na hora que ele olha aquilo ali, e falou assim, a construção da UBS, então, cara, cadê a UBS? Ela não está aqui. Tem um local lá, que ele falou que o aplicativo não está funcionando, tem um local dentro do aplicativo que você faz, faz o valor. Quando você faz uma denúncia, cai direto na nossa mudança. Quando você vai falando um problema com o aplicativo, você pode trabalhar ali e aí o tribunal vai te responder. Nos dois casos, o tribunal vai te responder. Porque quando cai uma denúncia dentro da auditoria, a auditoria manda para as áreas responsáveis dentro do tribunal aquela informação e pede uma resposta. E da resposta chega a auditoria, solta de novo e vai estar. Vai ter que jogar dentro do aplicativo para poder colocar a resposta. Ok? Então. A gente vai ter sempre essas informações aí. As obras. Nós temos casos de obras que estão em execução, obras em andamento, obras concluídas e obras sem movimentação durante 3 meses. Como a gente não pode atestar que a obra está paralisada, a gente colocou que ela está sem movimentação financeira
durante 6 meses. A lei de 8.6 fala que com 3 meses eu posso romper o contrato. Se o setor público não está me pagando, eu posso romper o contrato por 2 ou 3 meses. Então, estendi esse prazo para 6 meses aqui dentro do aplicativo. A gente tem uma visão das obras que estão ocorrendo e que estão nessa condição aí, sem movimentação financeira. O que vocês vão fazer com isso? Pode me responder, por favor. O que vocês vão cobrar? Ensinar, né? Mas... O que vocês vão... Pois é, mas aí vocês vão ter que ir e saber o que está acontecendo. Vocês vão ter que notificar o setor responsável pelas obras e questionar o que está havendo nessa situação. Se a obra está sem movimentação financeira, se você não tem a documentação, vocês vão ter que buscar o setor responsável essa informação para que a coisa volte a funcionar, para que a coisa tenha andamento. Entendeu? Vocês estão vendo como o aplicativo, ele facilita muito o trabalho de vocês? Esses dados também estão no SICOM. E eles vão se confundir um pouco com o meu, que o vai falar depois sobre o SISOP. Essas informações também estão lá no SISOP. Ok? A estrutura organizacional do município. Também está lá. É, qual foi o nome do prefeito? Ele está fazendo uma boa gestão? Como é que a gente sabe que ele está fazendo uma boa gestão? Você já ouviu falar do IEGM? Quem que já ouviu falar do IEGM aqui? Deixa eu só ver. Então tem gente que nunca ouviu falar do IEGM, né? O IEGM é o índice de... É o índice de... Gestão, né, de efetividade da gestão municipal. Justamente. Então, quando a gente chama para olhar o IEGM, tem um questionário que é respondido a toda a prestação de contas, né, onde o município responde às suas atividades. E aí a gente vai ver, trabalhando esse questionário, a gente vai ver se o município está no nível satisfatório, se está no nível de iniciante, médio, aonde que ele está nesse lugar aí, que ele precisa ser fomentado para trabalhar mais, né, melhorar a sua gestão. Mas como... esse pode ser questionado, daquele que ele é nas informações que são questionadas? Nas informações que são do município, o que responde sim. O questionário? Sim, eu garanto. Nós temos uma relação de gestão particular, eles são novos. Eu até conversei com o chefe de gabinete. Em análise ao lado, a gestão passada deixou os 3 mil anos de forma negativa, ou seja, gastou mais do que recebeu. O índice já teve. Está bem? Então estou passando a informação declarada errada. Sim, mas é aí que está a questão. Interesse em base, índice em base não pode formar transporte. Também. Também, mas quem alimenta o IEGM é o município. Então, assim, na realidade, a gente quer ter uma visão do município, né, através desses questionários. Se ele informa errado, o controlador interno, isso aqui está errado. Ele vai, é um ponto do controlador interno trabalhar. É isso que eu falo. O tribunal, o Fabão colocou na palestra mais cedo aí. Tem muitos jurisdicionários. Para a gente escolher um caso específico, a gente vê um caso específico, é muito difícil no nosso olhar. Por isso que é importante o controle interno, é importante o controle social, para que a gente atue mais pontualmente. Né? A gente tem outras formas de saber disso? Tem. Você falou muito assertivamente aí. O SICOM. Pelo SICOM, a gente vê que faz muita análise de dados. Que é da área lá do Sindicato Tribunal. Também. Né, ele vai perceber essas inconsistências nas informações. Mas não, o município não fechou a educação, não fechou a saúde, ele gastou mais do que ele recebeu. Mas
tinha de receita, esses informativos, o prazo que ele vai também fazer, só tem uma malha e ver e fazer o problema com relação a isso, tá? Não é? Só complementando, a gente tem muitas perguntas. Então, assim, são perguntas, é lógico que a gente passa um embatimento de algumas coisas, mas tem outras que não dá para a gente bater com outras fontes de informação. Então, se ele responder corretamente, isso vai afetar assim no índice. Como que as pessoas não entendem, a gente vai ver através do IDH, do município, se as pessoas estão vivendo bem ou não. Ok? Quais foram as aquisições realizadas em seu município? Qual o órgão do município compra mais? Então, quando a gente entra ali na parte das aquisições, seriam as licitações, dispensas e vendas de propriedades, vocês vão ter todos aqui no município comum. Agora acontece o seguinte, lá no SICOM, você deve entrar o gasto com a licitação. Tem município que não limpa, ele não informa qual a licitação que aquele gasto está vinculado. Quando sai o resultado aqui, vai sair também o resultado errado do gasto, porque não houve um link entre a despesa com a licitação. Na verdade, não tem esse link, por quê? Na hora que vai encaminhar o SICOM, lá no layout tem uma pergunta. Essa aquisição é decorrente do processo licitatório? Muitos respondem que não é. E depois informa o processo licitatório. Então a despesa fica sem o vínculo com aquele processo licitatório e está errado no número de linhas. Isso também vai ter questionamento de controlador interno lá no tribunal, falando que estava errada a informação, e a gente foi ver que era isso que estava acontecendo. Porque o SICOM tem outra forma de ver, mas isso daí a gente é que tem que ir lá no fornecedor e ver que aquele fornecedor está ligado àquela licitação específica que a gente está olhando. E a gente só faz isso quando a gente vai entrar em processo de auditoria. É. Quando eu perguntei qual setor que gasta mais, é que aparece aqui para mim: saúde, educação, social, obras, aparece todos os setores do município, né? Estão também lá dentro da estrutura, porque lá na estrutura também aparecem todos os órgãos, autarquias e secretarias que estão vinculados também ao Comitê Executivo e à Câmara. Isso também é uma coisa que vocês têm que acompanhar e ver se está tudo correto, por favor. Quantos processos do seu município estão tramitando no tribunal? Qual é o assunto desse processo? Ele já tem uma decisão final? Lá tem licitação, prestação de contas, tomada de contas, né? Então são os processos que tramitam no tribunal. Vocês podem ter a visão de todos. E nesse lugar aqui também, vocês vão ter acesso ao relatório do controle interno, que é colocado junto com a prestação de contas. Então vai ter um prazo aqui que vocês vão dentro do aplicativo, que ele vai trazer na íntegra, em PDF, o relatório do controle interno. Aí acontece o que ele falou lá. O índice de educação foi inferior. O da saúde chegou pertinho. Né? Ocorreram situações nas licitações. O controlador interno não falou absolutamente nada desse assunto. Na hora que a gente entra no relatório e vê que ele não falou nada desse assunto, que ele considerou que estava legal, estava tudo dentro da comunidade, como é que é o controlador? Entendeu? Lá vai a responsabilidade de vocês na prestação, no relatório da prestação de contas.
Outro colega vai falar sobre esse assunto também. Ok? Mas já estou apresentando. A gente tem mais, mais coisas que vocês podem olhar pelo aplicativo. Depois eu, terminar, a gente pode conversar, você que apontou o GME, a gente vai verificar também. E a gente tem muitos assuntos que gostaria de compartilhar com vocês. Vocês acreditarem nessa ferramenta, acreditarem no que a gente está colocando aqui, que vai facilitar muito a vida de vocês, do próprio gestor, na hora que ele quiser fazer uma consulta, na hora de quem vai ver pelo aplicativo. Esse aplicativo ele tem muitas informações que estão lá fiscalizando o TCE, só que fiscalizando o TCE é para quem está fazendo estudos, para pessoas interessadas dentro da área da administração pública, não é para o cidadão. E o Grupo de Minas traz com clareza todos esses pontos aí, com muita facilidade de visualização, devido à questão lúdica que a gente colocou, da imagem, né, que já traz dimensão aquilo que a gente está executando. Ok? Então não se esqueçam também do aplicativo que tem o Fale Conosco, por questão de denúncia. Não vai aparecer, vocês não vão aparecer, se você tiver uma denúncia, não, o cidadão também não aparece, que vai direto para a nossa auditoria. E por problemas do aplicativo, elogios, pode colocar também no Fale Conosco, que eu vou agradecer muito, né? E a gente pegou uma fala aqui para encerrar, revelando Luiz Lopes, que é professor da Escola Superior da Concórdia, falando que o controle social é a participação do cidadão na gestão pública, aproximando a sociedade do Estado, abrindo a oportunidade do cidadão de acompanhar as ações de governo e cobrar uma boa gestão pública, primada pela eficiência e discutida que é a administração pública. Além dessa vigilância, prevenir a corrupção, complementando o controle institucional do Estado. É o cidadão passando do mero espectador a ator social. Então, vocês também podem utilizar nesse mesmo sentido. A gente agradece mais uma vez a participação de vocês aqui hoje e a gente. Qualquer problema com o aplicativo, pelo menos nós também, tem outros meios de comunicação, se você conseguir fazer uma comunicação de problema, ele tem outros meios que vocês podem também comunicar com o tribunal para resolver esse problema, tá? Dentro do aplicativo. Mas a nossa expectativa é que ele funcione plenamente e atenda bastante o interesse de vocês. Muito obrigado e um bom dia a todos. Neste momento, convidamos a coordenadora do SICOM, Edna Aparecida Saraiva Mota, para apresentar o Sistema Informatizado de Cotas SICOM. Edna Mota é formada em Ciências Contábeis pela Universidade Federal de Minas Gerais e pós-graduada em Controle Externo e Contabilidade de Finanças Públicas pela Escola de Contas e Capacitação, professor Pedro Aleixo.